Salve, salve, rapaziada, beleza? Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Bom, hoje é o dia da gente buscar um notebook para jogar CS2. Essa é a realidade. Será que é possível? Será que não? Bom, eu não sei. Na realidade, eu não sei se vai dar certo, se vai rodar. Mas as configurações dele são Ryzen 7. Nem meu PC tem um Ryzen 7, pra você ter noção. Tem uma placa da AMD lá, bem interessante. 16 GB de RAM. Só que o único problema, assim, mais eu acredito que é o C256 GB de memória, né? Acho que dá pra aumentar isso depois, acho que não é tão problema. Ele veio com o Linux, mas é coisa que dá pra resolver, né, rapaziada? Vai acompanhando aí, rapaziada. Tem muito tempo que eu não trago um vlog aqui no canal, então já deixa o like. Inclusive, eu vou trazer um vlog também do meu novo carro também pra vocês, rapaziada. Que já tá pra me trazer há muito tempo, mas só que eu estou montando ele da forma que tem que ser montado, etc. Vou ligar ele aqui pra vocês verem o barulho dele. O barulho é top, rapaziada. Tá meio negociado. Eu vou abrir o vidro pra vocês escutar mais. Vocês vão escutar um pouquinho mais. Tem muita novidade que eu tenho pra trazer pra vocês, mas só que assim, a gente vai trazendo no decorrer do tempo, tá ligado? Aí vocês vão ver. Mas não é nada agora. Beleza? Estamos aqui hospital, mas não é nada de mal não, né? Coisa boa. Fazer uma ultraçãozinha aí da nova integrante do canal, né? Vê se dá pra me dar uma acelerada com vocês, rapaziada. Segura aí. Ok. Bora. É isso aí, rapaziada. Tem muito tempo que eu não trago um vlog no canal, eu tava com vontade de trazer um vlog pra vocês. Fazer um unboxing do PC, do notebook gamer. Bom que vocês aí que tiver vontade de comprar um notebook, etc, algo assim, pra jogar, pra trabalhar, pra fazer suas paradas, quem sabe não seja um notebook ideal pra vocês. Entendeu? Questão de valores, vou passar pra vocês também, tá? Vambora, vou dar uma aceleradinha pra vocês, pera aí. Pegar uma reta aqui. Mano, o projeto desse carro ainda tá saindo pra vocês. Não tá nada confirmado, mas eu vou trazer direitinho, tá? Por conta que... ainda eu tô querendo deixar do meu jeito, né? Pra trazer pra vocês, etc. Não tá nada firmado, né? Morreu, cara. Cheio. Morreu, rapaziada. Vocês me apoiaram uma vez e duas pessoas aqui do canal ganharam facas. Só que desta vez eu pedi ao K-Drop skins para mudanças de vida. São dois ganhadores diferentes. Um ganha uma baioneta Boreal Forest e o outro ganha uma baioneta Forest DT Pet. Cada faca custa em média mais de R$1.500. Deposite usando o cupom DNXSGO, mas tem um macete. Quanto mais depositar, mais chances tem de ganhar. O sorteio é realizado dentro do K-Drop, 100% seguro e eficiente. Tá esperando o que para participar? Só clicar no primeiro link da descrição e boa sorte. Foi tudo que arrumei. Olha, caixinha ali. Vem. Fala. Sanctions of Incredible. Significa que é inquebrável. Aham, uhum. Uhum. Sim. Ah não, tem um negócio aqui. Tem a travinha, né?
Vou dar asas, velho. Mais uma. Não tem muito erro não, né, rapaziada? Não tem muito erro não. Tem alguns manuais, né? Nada que vocês querem ver. Manuais, também nada que vocês querem ver. Com certeza o que é a fonte. Isso aqui será que vai rodar o CS2, mano? Fontezinha legal. Bem grande, inclusive, ó. Mostra aí. Isso aqui. Mostra aí. Tem uns negocinhos aqui diferentes. Agora eu quero ver o notebook, mano. Nossa, pura leveza. Não vou ver se vai rodar o CS2, mano. Não é possível. Roda CS2 agora que isso. Olha, é bonito, tá? Sério, sem maldade, é bem bonito. Olha. Coisa mais linda. Foi bom aqui, vamos mostrar os detalhezinhos. Caraca, velho. Bem bonito, tá? E esse é bonito. Deixa eu abrir. Olha. Importante. Que não precisa você ter a melhor experiência com o seu notebook Asus. Por isso é importante que siga a orientação para o primeiro ligar. Pode ligar seu notebook normal que faça diversas atualizações para garantir o melhor desempenho. Olha aí, rapaziada, Ryzen 7, tá bom? Ryzen 7, configuração muito boa e ainda tem uma placa de vídeo da AMD, cara. Tem isso aqui é dobradiço. Ah, ele é dobradiço, rapaziada, aqui ó, outra visão. Pega, o trem fica dobradão assim, tá ligado? É outro naipe. Eu comprei esse notebook, mano, sem saber na realidade. Eu só olhei a configuração e falei Ryzen 7, 16 GB de RAM, aquelas coisas todas, mano. Já falei, no estouro, né, velho? Aí tem o deslocamento da tela, Wi-Fi também mega rápido. É isso, rapaziada. Bom, aqui no canal vocês vão ver mais vídeos sobre ele, tá bom? Mais vídeos assim... Descarregado. Hã? Deve estar descarregado. Deve estar descarregado. Mas mais pra frente vocês vão ver aí vídeos aqui testando CS, testando essas coisas. Mas é um notebook pra isso, tá bom? Isso aí, rapaziada. Já pode gravar, que eu vou... Aí faz um editinho. Nossa, tesourinha boa. Olha aqui. Não grava mais de lado, posições. Calma, você começou a mostrar... Tá feio você com essa cara olhando pra mim. Mas eu não vou gravar pra gravar minha cara, né? Vou gravar um negócio aqui.